Bem-vindos a mais um vídeo no canal, aqui quem fala é o Luciano. E como já deu pra ver pela thumb, hoje eu vou ensinar você a fazer um cartoon muito top e muito fácil da série Round 6, ou Batatinha Frita 1, 2, 3. Essa série que eu acho que todo mundo já conhece, eu vi esses dias e gostei bastante. E antes de começar aqui o passo a passo, fale pra mim embaixo nos comentários se você já viu ela, se gostou ou não. Já aproveita também, deixa o like pra ajudar o canal. Se não é inscrito, já se inscreve aí, porque assim você não perde nenhum vídeo novo. Agora chega de enrolação e bora lá. Vamos começar aqui, ó, pegando no meio da folha e fazendo um círculo para servir de base para a máscara. Vou estar aproveitando aqui rapidinho, vou mandar aqui um salve especial para o Mini Doritos, um salve aqui para o Coringa, um salve aqui para o TZ Elite FF, para o Dark BR também, saludos para Travesse o Axel, um salve aqui para o Rafa Scarparo, para o João Stani também, para o José Myron, para o Jefferson Santos, para o SML Matheus, para Patrícia Silva, um salve aqui para o Art Luiz. E o último salve aqui para o Samuel Artes e tamo junto. Feito aqui o círculo, vamos dividir ao meio, só que pegando aqui um pouco mais para a esquerda, porque o personagem vai estar um pouquinho de lado. A gente faz um tracinho aqui para baixo, ó, e no final uma pequena curvinha para dentro. Ele vai passar para fora aqui mais ou menos 1 centímetro. Vamos estar pegando aqui agora na ponta dessa linha, faço um pequeno tracinho. Agora aqui na diagonal, até quase encostar aqui no círculo de novo. Chegou aqui assim, eu faço um tracinho para cima, para fazer a volta da mandíbula. Desse lado aqui é bem simples, ó. É só pegar na lateral aqui do círculo e fazer um tracinho curvado aqui para baixo. E esse aqui é a primeira parte, é o formato da máscara. Se eu estiver fazendo muito rápido, você pode pausar aqui, aí tenta fazer igual e depois continua. Como aqui não vai ter rosto, vai ter só aquele triângulo e uma divisória um pouquinho para baixo aqui do meio, é bem simples, ó. A gente pega aqui no meio do círculo, faz um pequeno tracinho aqui curvado. Agora a parte de baixo aqui, a gente divide no meio de novo. Na parte lateral aqui a gente faz uma voltinha para fora, para dar aquele efeito de relevo. Eu vou estar marcando aqui onde fica o pescoço, só para mim ter uma noção mesmo. Na junção da mandíbula com o círculo, faz um pequeno tracinho aqui na diagonal para baixo. Agora no meio do queixo aqui, ó, a gente faz um pequeno tracinho e já está pronto aqui o pescoço. O capuz aqui é bem simples, ó. A gente pega mais ou menos na metade dessa parte de cima, faz um pequeno tracinho aqui na diagonal, até essa divisória do meio do rosto. Chegou aqui assim, a gente faz a curvinha para baixo, até encostar aqui naquela marcação do pescoço. Na parte de fora, que agora é bem simples, ó, a gente começa a fazer um tracinho aqui na lateral da máscara, só para dar um volume. Agora a parte de cima é basicamente seguir o contorno aqui do círculo, só que nessa parte da nuca a gente faz um pouquinho maior, mais ou menos assim, ó. Não tem muito segredo, até porque a roupa é bem simples, não tem muitos detalhes, é basicamente só o formato e algumas pequenas dobras. A outra parte do capuz aqui é bem simples, a gente pega um pouquinho para baixo aqui, ó, dessa divisória, aí é só fazer um pequeno tracinho reto e uma curvinha aqui para dentro até emendar aqui na outra parte do capuz. Agora que eu faço um pequeno zíper, que é basicamente uma bolinha e meio que um triângulo na parte de baixo. Tá meio estranho aqui agora, mas eu vou estar desmanchando essa parte de dentro aqui, ó, para ficar mais fácil de visualizar. E para fechar aqui essa parte do rosto, é só estar fazendo aqui aquele símbolo. Eu vou estar fazendo aqui um triângulo, porque eu acho que é os soldados com triângulo que fica com as armas. Então é bem simples, ó. A gente pega aqui no meio e faz um triângulo. Faz um maiorzinho e um menor na parte de dentro. Essa aqui foi a parte mais difícil.
O corpo aqui agora é bem rápido porque não tem muitos detalhes. É basicamente só o formato mesmo. Então bora lá, vamos começar aqui ó, fazendo a parte das costas, que é bem tranquilo. A gente pega aqui no finalzinho do capuz, faz uma pequena dobrinha, agora um tracinho reto na diagonal aqui pra baixo, mais ou menos até aqui assim ó. Agora eu faço umas dobras na parte de dentro ó, duas desse lado. O outro lado aqui agora, como ele tá meio que de lado, ele vai ser bem reto, como se fosse o peitoral. Então é bem simples, ó. A gente pega aqui no finalzinho do zíper, faz um tracinho aqui na diagonal para baixo. Agora uma pequena curvinha aqui para fora. Uma maior aqui agora para fazer aquela dobra final antes de chegar na parte do cinto. O braço aqui agora é bem fácil, ó. Primeiramente, a gente pega um pouquinho para dentro aqui dessa parte do tronco. Faz um pequeno tracinho aqui para baixo. Chegando mais ou menos na metade do corpo aqui, a gente faz uma pequena dobrinha para fazer a parte do cotovelo. E já tá pronto. No começo aqui do braço, a gente faz dois tracinhos, como se fosse uma ponta de flecha. Agora um tracinho aqui para baixo, uma dobra para dentro. E vai ser basicamente isso aqui, ó. A gente começa aqui no ombro bem fininho, fazendo aqui umas curvinhas para baixo. Aí quando chegar aqui no final, a gente faz aqui algumas dobras, ó. Desse lado aqui vai ser a mesma coisa, ó. A única diferença é que vai ter uma voltinha a mais aqui para marcar o cotovelo. E já tá pronto. Para fechar aqui essa parte das costas, é só pegar aqui nessa ponta, ó, e fazer um tracinho curvado aqui para baixo, até encostar aqui no braço. Vou estar vindo aqui nessa parte da frente, vou fazer algumas dobras para ficar um pouquinho mais com detalhes, para não ficar tão reto assim, ó. Pode ver que é uma coisa bem simples, mas faz bastante diferença. Uma dobra aqui no meio também. O cinto aqui é bem simples, ó, só vai aparecer esse pedacinho, então é basicamente um tracinho aqui para baixo, uma pequena divisória aqui, ó, e já tá pronto. Na parte interna aqui eu vou estar fazendo mais dobras, porque quanto mais dobras, mais realista fica. Na parte do peito aqui, para não ficar tão vazio assim, eu vou estar fazendo aqui dois detalhes, que é bem simples. Primeiro a gente faz um retângulo, bem fininho. Agora aqui na ponta dele a gente faz meio que uma fivela, que é só fazer um meio círculo e já foi. Do lado aqui eu vou estar fazendo um pequeno bolsinho, que é um retângulo também, só que ele vai ser um pouquinho maior e um pouquinho mais gordinho. Agora eu divido no meio e já está praticamente pronto aqui o desenho. Para fechar aqui é só fazer mesmo um MP5 nas costas e aquele contorno de triângulo. Então bora lá. Primeiramente aqui ó, a gente pega nessa parte de trás que ficou um pouquinho corcunda. A gente vai fazer um tracinho aqui na diagonal, meio que cortando ela ó. Vem bem rente ao braço. Feito aqui esse tracinho, a gente vai desmanchar aqui ó. E já vai começar a fazer o formato dela. Nessa ponta a gente faz uma pequena curvinha para dentro. Agora um tracinho reto para cima de novo. Um tracinho aqui para frente, ó, um pouquinho maior. Uma voltinha aqui na ponta para dentro. E agora mais um tracinho reto para baixo. Eu acho que ficou meio torto aqui essa parte de cima. Eu vou desmanchar aqui e fazer um pouquinho mais reto.
Aí agora sim, a gente pega esse tracinho aqui e desce até o final para fazer mais ou menos o tamanho dela que a gente vai querer. Não vai ser muito grande, ó. No máximo aqui vai vir até a parte do cotovelo. Então tá pronta aqui a primeira parte. O cano aqui é bem simples, ó. A gente pega aqui na metade e faz aqui um retângulo um pouquinho mais fino. Na parte de cima aqui a gente faz um meio que um círculo para fazer a mira. E já foi. Voltando aqui para a parte de trás, a gente faz uma pequena voltinha aqui, ó, para fazer meio que uma divisória, cortando bem no meio aqui. Nessa metade de baixo a gente marca o meio dela e afina um pouquinho aqui a ponta. O cabo aqui agora e aquela parte do cartucho é bem simples, ó. A gente pega aqui no comecinho dela, faz uma pequena curvinha aqui pra baixo. Agora um tracinho reto. É quando chegar aqui na metade, a gente faz uma curvinha aqui pra dentro, ó. Seguindo aqui essa curvinha de trás, a gente faz uma pequena voltinha pra fora. Agora um pequeno tracinho reto aqui, ó, na diagonal, e mais uma curvinha aqui para dentro. Nesse pedacinho da frente aqui vai ser praticamente a mesma coisa, a única diferença é que vai estar virado para frente a voltinha, e é isso. Ficou um pouquinho grande, eu vou estar desmanchando aqui fazendo um pouquinho menor. Aí agora sim, tá dando aquele efeito meio que a arma tá um pouquinho de lado. E aqui já tá praticamente pronto. Pra finalizar aqui agora eu vou estar fazendo aqui aquela faixinha que serve pra segurar ela. Então não tem muito segredo, a gente pega aqui na ponta, faz duas faixinhas. Na parte de cima aqui também, ó. Só que vai vir bem rente aqui essa parte das costas. No meio aqui também. A gente faz aqui a pequena voltinha. E é isso. Para dar um efeito um pouquinho mais realista é o seguinte. A gente vai pegar essa parte aqui, ó. Onde que termina essa faixa da arma. A gente vai estar desmanchando. E vai fazer meio que uma dobra aqui, ó. Para dar aquele efeito mesmo que ela tá dividindo a roupa. E vai ficar mais ou menos assim. E para fechar com chave de ouro aqui o desenho, eu vou estar fazendo meio que um triângulo de contorno nele. Porque esse soldado aqui é o triângulo, né? Primeiro com a régua, a gente marca aqui a parte de baixo. Agora a gente pega aqui, ó, bem no meio do personagem e faz uma pequena marcação para saber onde que vai ficar o meio do triângulo. Lembrando que essa parte que você marca bem de leve mesmo para não marcar o papel e não atrapalhar nada da pintura. Não precisa nem apertar lapiseiro ou lápis na folha, é só deixar. Então, feito aqui essas marcações, é só fazer aqui os lados do triângulo. Pode ver aqui, ó. Que eu vou meio que deixar o personagem passar um pouquinho pra fora pra dar um efeito 3D. Desse lado aqui vai ser a mesma coisa, ó. Vai ficar um pedacinho da arma aqui pra fora. E já tá pronto aqui. Eu vou estar vindo aqui agora só contornando o triângulo mesmo. E lembrando que a parte da pintura, eu vou estar fazendo um vídeo separado só pra ela. Então o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Comentem embaixo o que você achou. E até o próximo vídeo.